pessoal, beleza? Tudo bom com vocês? Vamos ouvir uma música. Eu vou ensinar vocês a fazer um ventilador. Quem quer fazer um ventilador nesses dias de calor? E com amor cultivei. Então, vocês vão precisar de... Não vou tirar muito. O pedacinho do liquidificador. Quem tem essa parte do liquidificador funcionando, já tem o seu ventilador quase pronto. Entendeu? Então, você vai precisar de uma tesoura. Eu tô com duas porque eu não sei qual das duas funciona. E qualquer coisa. Isso aqui são caixas de papel de leite. Então, você pode fazer com qualquer coisa que estiver em casa, tá? Pode fazer com garrafa PET se você quiser. E eu vou mostrar pra vocês como que se faz aqui. Minha toalha. Pega o seu liquidificador aqui, ó. Olhe bem essa parte que gira, porque ela gira da... sentido horário, da esquerda para a direita. Da esquerda para a direita. Você vai precisar pegar tirinhas daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Tem 6 pedacinhos. Você vai cortar 6 tirinhas maravilhosas. Você vai precisar de 6 tirinhas maravilhosas. Gay também é gente, baiano fala gente e come vatapá. Você pode ser gótica, ser punk ou skinhead, ser Mohamed. Ó, uma tira, lá meu bom olhar, faça assim, barba, arranque seu bigode. Gaúcho também pode, não tem que disfarçar. Faça uma plástica, aí entre na ginástica. Boneca cibernética. 6 tiras. 6, não 6 policiais, tiras. 6 filetes. 4. Se você é uma criança que está com calor, não use tesouro. 5. 7. Tem 7 aqui. 3, 2, 1. Saca na boca. Obrigado, obrigado, obrigado. Que tal fazer upgrade para YouTube Premium? Alô? Você nunca Não. mais vai ter que Obrigado. Voltei! Esse vídeo vai ser bem rapidinho que eu vou ensinar vocês. Não podia ir Maria foi no meu lugar. Depois de uma semana ela voltou pra casa. Tô regaçada, não podia nem sentar. Quando vi aquilo eu fiquei assustado. Maria chorando começou a me explicar. Então eu fiquei ansiosa e dei graças a Deus porque ela foi no meu lugar. Corte, vamos ver. Corte. Tesourinha mais reba. Minha namorada não deixou usar as novas que eu comprei pra ela, sabe? Uma teta minha, um negão arrancou e a outra que sobrou está doendo. Larga de frescura, eu te levo no hospital pela manhã. Tu ficaste tão bonito, monoteta, mas vale um na mão do que dois no sutiã. Roda, roda, vira, solta, roda, vem. Ó. Quantos centímetros? Vamos ver quantos centímetros tem aqui.
você é uma lunda. Ainda não foi ninguém. Agora sai do rádio, todo mundo comigo. A Maria se dá mal, vamos lá. Tem como dói. Tô afim de Mamonas. Mais diversão. Cala a boca! Cala a boca! Eu dei um beijo nela E chamei pra passear. Quantos centímetros tem aqui? Fomos no shopping. Pra mote a gente lanchar. Comi uns bichos estranhos. Deixa com 15 centímetros. Contagia. Até que tava gostoso. Mas eu prefiro aipim. Quanta gente, quanta alegria. A minha felicidade é o crediário das Casas Bahia. Tem que deixar corte todo com 15. Quanta alegria. A minha felicidade é um crediário das Casas Bahia. Uma rima! Sonha, chuquetão, vamos lá. Chuque assim, vamos lá. Onde é que é, hein? Esse Tipo Shopping Sente é muito legalzinho pra levar as namoradas e dar um rolezinho. Quando eu estou no trabalho, não vejo a hora de descer do Zanjani pra pegar um cinema com Schwarzenegger, também o Van Damme. Não. Quanta gente, quanta alegria. A minha felicidade é um crediário das Casas Bahia. Bem forte. Quanta alegria. Ó, tem 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7. Tem 7 pedaços aqui, tá? Vamos ver quanto nós vamos usar. Aí você pega o seu ventilador portátil. Tá vendo que ele tem aqui? Não aparece, caramba. Das bactérias e o vírus da Covid-19. Cadê? Atenção, Cranzaneck. Ao top de 4 já vai. Já vai. Enquanto vocês assistem meu vídeo, vocês vão estar ouvindo música do Mamonas, gente. Ai, que beleza. Deixa o YouTube não cortar meu vídeo, não tem problema. Eu faço outro. Quanto mais vocês cortam meu vídeo, mais eu faço. E mais eu escuto Mamonas. Eu queria uma apartamento no Guarujá, mas o melhor que consegui me embarrar em Itaquá. Você não sabe como parte o coração. Desceu o menino chorando, querendo ter um avião. Você não sabe como é frustrante. Desceu a filhinha chorando por um colar de diamantes. Você não sabe como eu fico chateado. Ver meu cachorro passando por um carro importado. Que é good, nós não bebe. Que nós relaxa, nós não tava aqui. Freando. Mas nós precisa de workar. De workar. Tá vendo? Que é good, nós não bebe. Que nós relaxa, nós não tava aqui. Tem que medir aqui daí certinho. O nosso work é leal.
Oxi. Mas a pior de todas é minha mulher. Tudo que ela olha, a desgraçada quer. Televisão, micro-ondas, eu sou pegado, veja só como é que É 15 centímetros por... Tia Cude, nós não pede, se nós levasse, nós não tava aqui freando. Mas nós precisa de workar. Vamos ver aqui. Tia Cude, nós não pede, se nós levasse, nós não tava aqui workando. O nosso work é frear. Faz assim, ó. Corte com... A parte de baixo deixa com 3 centímetros. E a parte de cima deixa com 5, tá? Então, vou mostrar pra vocês. Vou cortar todos aqui com 3 centímetros, 5 centímetros, 15 centímetros. Beleza? Vou cortar todos aqui e já volto. Voltei! Deixa eu passar um perfume, né? Porque eu tô... Depois desse sofrimento, amanhã sem ilusão, aumentaram meu lamento, foi-se embora meu jumento e me deixou com as prestação. E hoje eu tô arrependido de ter feito ligação, volto pra casa fudido com um monte de apelido. Uma bonita cabeção. Obrigado, Santos. Ó, meu perfume aqui, que eu mostrei no primeiro vídeo pra vocês. Cala a boca! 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 Obrigado. Ai, eu adoro essa música, gente! Só de pensar que nós dois éramos dois, eu feijão, você arroz, temperados com sazon. Tempero em pó, não é essa zona. Só de lembrar nós na Kombi no domingo, nosso amor era tão lindo, nós desvíamos pro boqueirão. A Kombi quebrada lá na praia, e você de mini saia, dando bola para um alemão. O alemão de carro conversível, eu mexendo no fusível, baby, quando você me deixou, subiu a serra, me deixou no boqueirão, arrombou meu coração, minha festinha apareceu. Fiquei na merda, nas areias do destino. Me tratar como um suíno de comer. Todos estão bem cortadinhos, ó. Tudo desse jeito, ó. Vendo? 3, 5, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não sei se vamos usar tudo isso, mas... O amor é uma faca de dois legumes, a luz anal do vagalume que ilumina o meu sofrer. Eu ainda fico sem o perfume, o cheirinho de estrume, não tá fácil de te esquecer. Então vamos lá, vamos... Tá vendo? Se você tiver fita isolante, fita crepe, silver tape, black tape, qualquer fita, você usa pra colar. Se você não tiver, use cola mesmo, tá? Ah, não abre. Abriu. Vamos lá. Nas areias do destino. Ó, use um pinceléu. Opa.
Aqui tem água pra limpar, tá? Um pincel. Deixa eu achar alguma coisa pra secar esse pincel. Pronto, maravilha! Voltei, pessoal, de novo, mais uma vez, outra vez, por vez, de novo, agora. Ele tá falando alto. Aonde? Ele precisa. Chega. A música da minha namorada. Te encontrei, toda remelente, estão chorando no bar, entregue as bebidas. Te cortei os cabelos do sovaco e as unhas do pé, te chamei de querida. Te ensinei todos os auto-reverse da vida e o movimento de translação que faz a terra girar. Te falei que era importante competir, mas te mato de pancada se você não ganhar. Você foi, agora a coisa mais importante já me aconteceu neste momento em toda a minha vida. Um paradoxo do pretérito perfeito, complexo com a teoria da relatividade. Num momento crucial, sabe sobre, sabemos sabiá, sabia subia. E quem amafaga pares, mafaga pinhas, bom, mafaga pinha, dançará. A musiquinha de... Pra você dançar com a sua namorada Luz de Velas. Use cola. Use cola, não na escola. Passa atrás aqui, ó. Daí tem esses dentinhos, tá? Olha em cima aqui, você vai ver que tem um monte de dentinho. Colhe essa parte nos dentinhos. Pela saúde dos pés. Que o oculista cuida do zóio, o oculista nunca não mexa no meu. Você é uma besta mitológica, cabelo pichain, parecido com a medusa. Eu disse isso pra rimar pra soma dos quadrados Da porra da hipotenusa. Não desculpa! Porque no momento de toda a minha vida. Um paradoxo do pretérito perfeito da sabia assobiar. Mata a galera do mundo. Agora ele vai ficar preso, ladrão. Sem vergonha. Associação Internacional de Proteção às Borboletas Vai, boa. Entendendo o que eu estava falando. Vai colar em cima de todos, tá, gente? Olha lá, rapaziada. Eu vou dar uma pausa aqui, ó. Escolhe um por um assim. Desse jeitinho, tá? Desse jeito. Ou se quiser, você não precisa nem fazer isso. Só liga, vira pra tua cara que sai vendo. Daqui a pouco eu volto aí. Vou colar essas porcaria e deixar esperar secar um pouco. Essa birosca. Então, é isso aí. Já volto. Vou fazer tudo aqui e já eu mostro pra vocês. Por outro nome, gente, vocês vão fazer isso aqui, ó. Colhe tudo assim, tá? E assim. Deixa eu mostrar pra vocês. Ali vai demorar muito pra colar isso aqui. Vamos dar um jeito, nós vamos fazer um ventilador hoje. Vou ensinar pra vocês a fazer um ventilador hoje. Né, amor? A ingratidão de uma mulher. Ela é o meu tesouro. Nós somos feitos um pro outro. Ela é uma vaca, eu sou um touro. Ela é uma vaca, eu sou um touro.
Escolhe tudo assim. E na cama quando inflama, por outro nome me chama. Sempre há explicação. Deixa assim, ó. Deixa secar tudo. Só que eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer. Olha esse feijãozinho. Diz que ele não ganha mais sabor. Caraca, porcaria! Oh meu Deus do céu, como eu odeio a música. E na coisa come coisa, por outra coisa me coisa. Mas não há coisão, coisão. Te amo, amor. Da suruba, não podia ir, Maria foi no meu lugar. Depois de uma semana ela voltou pra casa. Todo arregaçado, não podia nem sentar. Um dia que eu fiquei assustado, Maria chorando começou a me explicar. Dali então eu fiquei aliviado e dei graças a Deus que ela foi no meu lugar. Japonesa. Pronto. Prendi com um negócio, ó, com uma tarraxinha. Tu não imagina só que eu estou sofrendo. Duas tarraxinhas, gente. Mas valeu na mão do que dois no sutiã. Deixa tudo assim. Vou prender com mais uma tarraxinha por baixo. Coloquei duas em cima e vou pôr duas taxinhas embaixo. Tarraxinha. Ô Lazarante! A Maria se deu mal! Boa noite, senhor! Quem é o C? Eu nem sei quem que é o C que tá me dando boa noite. Mas não é de noite. Aqui, ó. Maravilha! Pronto, aqui, ó. Agora eu vou mostrar uma coisa. A gente fomos no shopping. Fica mão cheia de cola, deixa eu tirar essa cola. Ah, daqui a pouco eu tiro. Deixa eu ver aqui, vou fazer... O que eu vou fazer aqui? Pra aprender. Mas eu prefiro a aipim. Quanta gente... Pega ali, ó, pedacinhos de papel, coisa. Uns 4. Cadê? Vou pegar um rabicó. Aí você faz isso aqui, ó. Vai fazer aqui, vai passar aqui e eu já mostro como que vai ficar. Não. Olha lá, cambada, que absurdo.
Deixa eu ver como que eu faço aqui. Vou dar jeitinho de prender aqui, já volto e explico pra vocês como que ficou. Voltei. Passei um rabicó aqui, ó. Eu vou colocar aqui bem no meio. De Surabazucana. Com mira laser, o tiro sai sempre fatal. As baleias do oceano, nadando com graça, fugindo da raça dos homens humanos. Chifre é fiel, os animais. Vai ficar preso aqui. Se você quiser, dá um jeito de prender isso aqui em cima. Senão você pode só fazer assim. Ó, vai vendo, ó. Aí você pega e deita em cima, ó. Daí você pega e faz assim. Vou mostrar pro seu negócio. Negócio bem fácil. Eu tô com uma extensão aqui. Vai lá, coloca no teu quarto, em algum cantinho, assim. Deixa assim, ó, deitadinho assim. Deixa deitadinho e faz assim, ó. Olha como faz dentro, né? Vou mostrar pra vocês como é verdade que faz vento. Tá vendo essa japonesa aqui, ó, de costa? Vamos ver se faz vento. Faz vento? Faz. Aí, ó, caiu. Viu, gente? Aprenderam a fazer um ventilador caseiro. Ué? Viu? Ó. Se você quiser também, você pode dar um jeito de prender isso aqui, ó. Dependendo do como é o seu ventilador caseiro. Dá um jeito de prender isso aqui, ó, com qualquer coisa. E prende isso aqui nele. Talvez ele fique mais forte. Só que como eu não consegui prender, porque o vídeo vai ficar muito longo, então falei, um ventiladorzinho ali mais rapidinho. Daí você pode até pega assim, ó, coloca na tua prateleira, coloca uma prateleira assim, né, perto da sua cama, coloca ele, deixa ligado no potência 3 e fica deitado assim, ó. E ele esfriando pra você, beleza? E é isso aí, você deu um jeito de prender aquela porcaria naquele outro negócio ali. Quase que eu derrubei aqui. E sinta-se feliz nesses dias de calor. Tchau, gente. Lembrei de uma coisa. Vocês estão assistindo meu vídeo, não estão dando like, não estão compartilhando meu vídeo. Vocês são tudo bandeira lavageiro, vai. Vai lá. É simples. Agora o gamer, mano, é muito melhor. Calma. Aí você vai. Você não vai perder seu dedo se você der um like. Você não vai perder o seu dedo. Se você curte porcariada e não curte vídeo interessante, importante, futurístico. Cadê meu anel? No ombro, bati. Aí, ó, quase perdi meu anel. Mentira. E é isso aí, gente. Vamos lá, curte. Quero ver todo mundo curtindo essa porcaria aí. Curte, compartilha, se inscreve no canal e comenta o que você quer que eu traga. Esse mês eu vou trazer, sabe o que? Estamos em mês de Halloween, em anos de Halloween, todo ano tem Halloween. Estamos em mês do Dia das Bruxas, né? Minha base tá saindo tudo. Então, eu vou trazer maquiagens para vocês. Se esse vídeo tiver muitos likes, conforme a quantidade de visualização tiver like, eu vou trazer para vocês maquiagem, todos os tipos de maquiagem que você quiser fazer.
maquiagem para Halloween e maquiagem artística, maquiagem de drag, mentira, maquiagem para festas, pra noite, eu vou trazer pra vocês, tá? Hidratação vocês já sabem, né? Tem muita coisa pra trazer de cabelo ainda pra vocês. Esse mês estamos cheio de coisa para festinha de Halloween. E eu vou fazer um churrasquinho de Halloween aqui em casa no final do mês. E vou trazer pra vocês as maquiagens, como você fazer, como ficar melhor e tudo mais. Então curte essa birosca, comenta, compartilha, não deixe de se inscrever no canal, se você estiver assistindo e não tiver inscrito, você é um jaguara lavageiro sem vergonha. Sem vergonha na cara. Se você estiver assistindo sem dar like, você é mais sem vergonha, mais jaguara e mais lavageiro e mais sem vergonha e lavageiro que existe na terra. Então vamos lá, dá um like, se inscreve, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente o que você quer que eu traga pra esse canal, beleza? Se você quer mesmo os vídeos de maquiagens de vampiro, de zumbi, de morto-vivo, de cachorro, de tubarão, de crocodilo, é só dar um like e comentar qual maquiagem que você quer ver no canal e eu vou estar fazendo pra você, ou o que você quer ver no canal, beleza? E é isso aí, beijos, tchau, até mais, até a próxima.